Opa, fala aí, beleza? O meu nome é Henrique, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O vídeo hoje é sobre esse carinha daqui, né? Esse mousepad do AliExpress. Muito bonito, muito bonito, com essa gravura aqui do Switch e essas letras aqui em japonês. Não sei se é japonês, coreano, enfim. Não entendo muito, mas enfim, não entendo muito, não me julguem. Mas eu acabei comprando ele aqui por ser Speed, né? Ele tem uma boa qualidade aqui de costura, vocês estão vendo aqui, que é bem densa a costura dele aqui. Acabei pegando ele aqui na Black Friday que teve do AliExpress, fiz a recomendação dele aqui no vídeo de recomendação pra vocês. Eu acabei pegando. Ah, tem uma diferença aqui, tá? Nas cores que estão na câmera e o que tá realmente na vida real. É um pouco diferente, tá? Mas, cara, é um mousepad muito bonito, né? Ele tem aqui ó, cores de roxo. Isso aqui é roxo, tá? Na câmera tá azul, mas isso aqui é roxo. Um roxo mais escuro, um roxo mais claro. Isso aqui é um vermelho também. Muito bonito, cara. E o ponto mais forte dele aqui, né, pro mouse, é que ele é speed, então ele não segura tanto o mouse pra você deslizar. E eu tô sentindo aqui o mouse bem livre, correndo bem livre aqui no mousepad. Muito pelo contrário do meu mousepad antigo, esse aqui é o HyperX Fury S Pulse Match. E cara, ele é um control misturado com speed. Ele é um mousepad muito bom, tá? Muito bom. Nossa, a base dele aqui não tem o que falar. É bonito, um mousepad muito bonito, né? Tudo bem que ele é preto, mas a base dele é lindíssima. Segura muito bem na mesa. E ele é um mousepad bem grosso aqui, né? Então ele tem uma camada bem grossa aqui. Você sente firmeza na qualidade do produto. E é uma coisa aqui que eu não percebi nesse mousepad, é que ele é mais fino, ele é bem mais fino. Ele deve ter aqui uns 3 milímetros, 2 a 3 milímetros. E o meu antigo deveria ter uns 4, 5 milímetros. Fora isso, a base dele é essa parte aqui de borracha, vocês podem ver aqui. Uma base simples, né? Nada muito complexo. E tem um porém aqui, tá? Se vocês verem aqui, vou fazer um pouco de força aqui na base, segurando aqui na base, para empurrar o mousepad. Aliás, eu vou puxar ele aqui um pouquinho para cima. Ó, olha só. Ele desliza fácil, cara. Ele tá com o teclado ali em cima. Ele desliza bem fácil, tá vendo aqui? Bem fácil. A textura da minha mesa também não ajuda muito, né? Vocês podem ver que ela é bem lisinha aqui e tudo mais. Mas não tá segurando muito na mesa em si. Cara, assim, pra mim não é um problema. Meu mousepad não corre muito. Eu não sou um cara de ficar mexendo muito o pulso, esfregando o pulso, mas de jogar assim, né? Com a pegada mais voltada pra mexer a mão mesmo. Então pra mim não é um problema. Mas pra você que joga com mexendo o braço aqui, todo o seu antebraço, possa ser um problema no futuro. E aqui um detalhe também, ele veio dobradinho aqui, né? E acabou ficando essa parte de cá. Mas creio eu que passando um ferrinho aqui por cima, né? De leve, claro. De leve, você já consegue resolver isso aqui. Como vocês puderam ver, ele realmente deixa o mouse correr livre. Ele não vai segurar seu mouse se você precisar fazer um spray mais rápido, uma movimentação mais rápida. Ele não vai te deixar na mão. Mas vamos lá para saber as medidas desse mousepad. Eu comprei o tamanho 900 de largura por 400 de altura, né? De comprimento aqui do mousepad. Vamos ver então se tá certinho. Olha só aqui. Então a gente tem realmente 400 milímetros, né, de comprimento aqui do mousepad. Veio certinho, na medida exata. Só que aqui, de largura, veio faltando 2 centímetros. Bem que eu percebi que estava um pouco menor do que meu mousepad antigo. Veio faltando aqui 2 centímetros, ficou com 88 centímetros o mousepad. Cara, 2 centímetros, sinceramente, para mim não vai fazer diferença, mas é algo que vale mostrar aqui para vocês. Ele não deixa de ser um mousepad absurdamente bonito, tá? Muito bonito, eu gostei demais. Ficou bem legal aqui no setup. E esse mousepad com puta custo-benefício. Ele tá por menos de 60 reais, quando eu comprei. Eu comprei ele por menos de 60 reais, já com os impostos. Então o vídeo foi esse, e eu vou deixar o link dele aqui na descrição. Espero que vocês tenham gostado aqui. Valeu, falou e fui.